galerinha, já começando mais um vídeo. E o vídeo de hoje é como fazer slime, gente. É o meu primeiro vídeo como fazer slime aqui no meu canal. Meu do meu irmão. Vocês vão precisar de um pote. Eu peguei isso aqui da manteiga, cola branca. Se vocês quiserem fazer clear, aí depois eu faço um vídeo fazendo clear se bater a meta de 100.000 likes, gente. Eu faço uma clear pra vocês. Bicarbonato e água bricada misturando. Gente, aqui já tem a mistura deles, que eu já fiz. E alguma coisa pra enfeitar, eu tô usando miçangas. E alguma coisa pra mexer, que eu tô usando palito. Vou colocar... Ah, gente, eu vou mostrar como é que ela fica. Não. Ó. Ó, ela estica. Se vocês quiserem, pode botar cor nela. Eu não vou colocar cor, não. Cor, né? Vou colocar... Acho que eu já posso colocar a mão. Olha aqui. Está mole. Gente, se vocês quiserem, pode botar espuma de barbear, né? Eu não coloco. Eu não coloco não, é porque eu não quero colocar. Mas se vocês quiserem, pode colocar. Não vai dar errado não. Vai dar certo. Ai, gente, eu vou colocar mais. Será que tá mudando? Ai, gente, eu não gosto de botar água boricada com bicarbonato. Ai. Olha, gente. Eu acho que eu vou colocar miçanga. Não sei se dá pra você ver. Então, gente, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Deixem muito like. A meta é de 100.000 likes. Se inscrevam no canal. E se baterem 100.000 likes, eu vou fazer uma slime clear pra você. Então, beijos. Fui.